Es porque yo no veía la muerte, no veía los vivos, segunda-feira, felizmente, graças a Deus. Foi um privilégio muito grande. Eu fui para copiar, não foi? Para fazer. Mas aí, como é que está acontecendo? Pois é, pai, foi uma coisa mesmo, né? O senhor caiu. O que foi? Foi pra lá, precisou ficar lá em observação. Aí ficou essas duas semanas lá. E ela muito linda. Conversou muito, mas foi mesmo, só você ver, né? Ela nem estava mais. No domingo de noite. Foi mesmo. Na sexta. Fazendo o teste. Aí na segunda ela morreu. Na segunda, é, na segunda o senhor ainda passou o dia lá, né? E veio pra cá. Na segunda, na terça. Aí na terça-feira ela morreu, foi. Ontem foi quarta, ontem foi o enterro. Eu pensando. Hoje que é quinta-feira. Aí eu não ri de uma vila morta. Ele era vivo ainda, e não vi morto. É porque eu fiz me arrumar. Vamos comer?